Beleza, galera. Então, essa daqui é mais uma aula de EQS 112 em ritmo de férias, minhas férias, pelo menos. E a gente vai continuar conversando sobre os equipamentos de processo. A gente vai finalizar esse último tópico. Vamos dar uma olhadinha sobre um dos últimos exemplos. Eu só queria ressaltar o seguinte: nas aulas passadas, a gente viu algumas classificações, foram cinco classificações de equipamentos, mas note que é um mundo. Tá? Os exemplos que eu apresentei para vocês não representam tudo aquilo que tem de possibilidade. Então, isso é uma coisa que vocês têm que sempre lembrar. Contudo, cada uma das áreas, ou seja, processo unitário, reação química, transformação do material em alguma coisa maneira, alguma coisa que você queira, envolvendo reações químicas ou bioquímicas, e as operações unitárias, que são processos de transformação física do material. E aí vocês têm as separações, primordialmente processo de separação, onde inclui separações físicas e separações físico-químicas. E eu ainda vou trazer mais uma categoria que, no fundo, no fundo, ela está dentro de separações físicas, mas tem uma característica um pouquinho diferente. Tá? Então, vamos conversar hoje sobre moagem. Processo de separação, na verdade, utilizando sólidos. Tá? Dentro do manuseio de sólidos, eu não sei nem por que eu pensei mais nesse cara, talvez porque eu tenha visto um exemplo hoje aqui. E queria conversar um pouquinho com vocês sobre ele. O principal tópico aqui é o manuseio de sólidos. E no manuseio você tem algumas operações que podem ser feitas, como moagem, tá? Peneiração também. E esses dois exemplos eles estão colocados no próprio slide. Tá? Moagem, note que podem ser várias aplicações, talvez você precise. Quer ver? Eu não vou pegar o que está desenhado, o que está apresentado aqui no slide, não. Acho que vocês já devem ter identificado que essa é uma foto de moagem de cana, tá? Para fazer caldo de cana, para fazer, enfim, a garapa, fazer cachaça, fazer várias, tem várias aplicações aí. Mas vocês já perceberam que, colocando aqui na área de alimentos, vocês têm floco de milho, tá? Mas o floco de milho tem diferentes tamanhos. Você tem, pode ser também tapioca. Você tem o tamanho bem reduzido, você tem os grãos maiores, os flocos maiores. E como é que você consegue transformar de um em outro? Você precisa passar o sólido por um processo, tá? Para caracterizar o tamanho dele. Tá? Isso daí passa pelos dois processos que eu mostrei aqui para vocês, tanto a moagem quanto a peneiração. Então, a moagem faz o quê? Nesse caso, né, do floco de milho, ele transforma o grão maior em um grão menorzinho. E como é que eu consigo separar essas duas classificações para você no mercado ter o grão, né, o floco de milho fininho, é tipo uma farinha, o floco de milho maiorzinho e aquele maiorzão, né? No caso aí, eu acho que nem é o floco, é mais a farinha mesmo. Você passa por uma peneira. Então, eu vou puxar para o desenhozinho que tem aqui do lado. Não é o desenho, não, não é a foto. Vocês estão vendo que aqui existe uma bandeja. Isso é uma bandeja. E é uma bandeja furada. A primeira bandeja, os furos, eles são os maiores. A próxima bandeja tem uns furos mais ou menos. Qual o grande lance aqui? Dentre esses pratozinhos aqui, vão ter furos, sim, mas vão dos maiores furos até os menorzinhos. Então, o que que vai acabar acontecendo? Isso daqui é um equipamento de vibração. Então, eu quero que vocês imaginem esse conjunto todo aqui vibrando, mexendo mesmo.
e está lá mexendo, está mexendo, está mexendo, vai para cima, vai para baixo. Acaba que os sólidos que são inseridos aqui em cima, no início, estão todos misturados. Mas conforme você vai balançando esse equipamento aqui, os mais finos vão caindo pelos furos. E os mais grossos, a gente chama dos maiores, né, os mais grossos, eles são retidos na parte superior. Então, com isso, você consegue ter uma separação dos grãos. Repara que aqui, não sei se eu vou conseguir ter uma resolução legal, numa dos pratos você tem. Na verdade, aqui está exagerado, tá um tolosso aqui, tá gigantesco. Mas você consegue separar os finos. Provavelmente você teria sólidos mais finos em camadas inferiores do equipamento, né? Você teria outras bandejas. E aqui ficaram retidos os sólidos mais grossos. Esse pedregulho aqui, tá? Esse meteorito aqui, está aqui. Tá? Ficou preso lá em cima. E com isso você consegue separar por tamanho. Bom, professor, eu poderia utilizar um daqueles equipamentos que você mostrou para gente, câmara de poeira, por exemplo? Pode, pode, pode sim. Mas aqui eu estou mostrando uma forma mais bruta em manusear os sólidos. Aqui a gente está falando só dos sólidos. Quando eu falei da câmara de poeira, deixa eu voltar para lá. Tá na câmara de poeira, está lá embaixo. Está aqui ela, né? Qual era a jogada? Eu tenho o sólido que vai entrar e eles vão cair de acordo com o efeito da gravidade, mas eu tenho um gás também escoando. Um gás que vai impulsionar os sólidos e vai lançar os sólidos aqui dentro. Então, repara que o sistema é gás, ou pelo menos um fluido, tá? Porque poderia ser líquido também, mas é gás sólido. E aí, com isso, naturalmente, eu preciso de um sistema diferenciado. Quando eu falo da peneiração, não, é só o sólido. Beleza? Boto o sólido aqui no sistema, faço esse bagulho aqui mexer, né? Vibrar, e aí com isso você consegue separar pelos tamanhos. Até aqui, mistérios, dúvidas, complicações, feitiçaria, magia negra. Todo mundo tranquilo, então? Show. Vamos conversar um pouquinho sobre a moagem. Repara que na moagem, em especial no caso de caldo de cana, que é o que eu quero falar agora. Para o caldo de cana, você insere, né, através de uma operação manual. Nesse caso aqui é uma operação manual. Então aqui está aqui o maluco, tá? Maluco, manual, operação manual. Você insere o material sólido. Aqui dentro tem como se fosse uma prensa, tá, que vai esmagando o material sólido, no caso a cana, e você consegue, portanto, extrair determinado material dentro do sólido. Quer ver? Outro exemplo. Tudo bem que não é através de moagem, mas é manuseio de sólido. Como é que você tira o azeite da azeitona? Pô, você tem um tipo de prensagem também, para você conseguir extrair o óleo essencial dali. Mas no fundo, no fundo, não é igual o do caldo de cana, tá? Mas no fundo, no fundo, também é uma operação utilizando o sólido, manuseio de sólidos. Então, por isso que tem uma classificação um pouquinho diferente. Mas aí essa operação seria tipo prensagem, o nome? Perdão, desculpa, eu não peguei. Mas aí qual seria o nome da operação? Prensagem? Tem uma prensagem. Para o caso de azeite, em específico, você tem diferentes classificações, né? Você tem o extra virgem, tem 0 pontos tantos por cento. Então, você tem diferentes formas de trabalhar o sólido. E olha que eu não sou especialista, não, tá? Eu estou puxando aqui da minha graduação. Bom, tem tempo
Não, não tem tanto tempo, não. Estou fingindo aqui. Não, não tem tanto tempo, não. É, você tem uma prensa, tá, para poder extrair, mas você tem diferentes formas de manusear. E se você aquecesse aquele cara? Será que você conseguiria extrair mais óleo? Tá? É, como é a prensa? Tá? Será que na prensa eu tenho que retirar o caroço antes? Isso eu não lembro. Tá? Mas a melhor forma, na verdade, o óleo, né, o azeite mais nobre, tem uma característica que é uma prensa a frio. Tá? A frio significa só que eu não estou aquecendo. Para você não mudar as propriedades do óleo. É, além disso, o filtro normalmente é um filtro prensado. Então você imagina duas placas e você esmaga aquele o material sólido. Tá? Aqui, é, esse tipo de moagem aqui, normalmente é por engrenagem. Tá? Você tem dentes sobre que passam, né, um ao lado do outro e você esmaga o material. Eu acredito que todo mundo aqui já deve ter passado por isso indo à feira, né, e visto o processo de produção do caldo de cana. Tá? É, se não viu, tá, existe um cara chamado YouTube. Tá? Coloca lá, como é que faz o caldo de cana? Vocês vão ver, né, os dentes esmagando a cana. É, então, existem diferentes formas de moagem e de prensagem. É um outro tipo também de tratamento para esse caso. Pegou? Show? Show. Beleza. É, além disso, tá? Para manuseio de sólidos, existe todo um cuidado que custa dinheiro, custa grana, e grana mesmo, tá? Que é estocagem. É, se você tem um galpão, tá? E o galpão tá cheio de material que você quer vender, você concorda comigo que quanto mais material tem armazenado nesse galpão, no fundo, no fundo, é o dinheiro que ainda não entrou no bolso, porque você ainda não conseguiu vender aquele treco. E aí tem várias operações logísticas para você conseguir manter o teu estoque até certo ponto, mas sempre com um plano de saída de material do teu estoque. Por quê? Porque eu quero vender aquilo. Eu quero ter um fluxo contínuo de recurso entrando para a indústria, para a empresa, tá? E para o teu bolso também, tá? Considerando aí o empreendedorismo. Então, a estocagem é tal. É a última etapa e é aquela, tá, que vai te levar ao transporte do sólido até o ponto de venda e, portanto, é finalmente quando entra dinheiro no bolso. Por isso, ele tem que ser pensado com muito cuidado. Ainda tem, aqui eu coloquei empacotamento, tá? Mas como você vai vender? Pô, será que é melhor vender em pacotes? Pacotes pequenos, pacotes maiores, é melhor vender em sacos? Como é melhor? Então, tudo vai depender. Bem, se for, por exemplo, para ração bovina, tá, é melhor vender em saco, porque um sacão grandão, né, 20 quilos, talvez 50 quilos, porque a saída é muito, muito rápida, tá? Boi come muito, tá? Gado come muito. Agora, pô, vou vender para o supermercado. Estou numa região urbana. Pô, aí não, né? Aí eu quero vender saco de 1 quilo, 5 quilos, tá? Porque é o mais propício para o usuário comum, né? Não vou dizer que é o comum, tá? Mas o usuário urbano, consumidor, se é a palavra errada, o consumidor urbano, né? Ele vai poder pegar e botar isso no carro, levar isso no ônibus, então ele tem como manusear melhor. Isso também é muito importante. Tá. Dúvidas? Tranquilo? Então repara que com isso a gente fechou uma visão geral sobre os equipamentos de processo. Só que, poxa, vocês viram vários equipamentos. Cada um tem o seu propósito e ainda fica no ar a pergunta, né? Tá, mas
Cada um tem a sua aplicação, mas como eu consigo juntar tudo isso para efetivamente montar o processo industrial? Aí entra uma área específica que é a chamada engenharia de processos. No fundo, no fundo, essa disciplina, né, que é S112, Introdução a Cálculo de Processos, é o primeiro contato que vocês têm com a linha de engenharia de processos, porque vocês vão aprender a fazer os cálculos industriais aqui. E a outra disciplina, vocês precisam pegar muito fôlego para conseguir aprender a projetar os equipamentos, que é a disciplina chamada engenharia de processos, tá? Que é 489. Eu vou olhar na grade onde esse cara daí tá. Que é 489. Ah, tá aqui. Oitavo período. Engenharia de processos. Essa é aquela disciplina em que vocês vão ver como os vários equipamentos conseguem se conectar. Como eu consigo pegar algo que eu aprendi em operações unitárias 2, operações unitárias 1, em cinética e cálculo de reatores, e colocar tudo isso daí em linha, um equipamento conversando com o outro. E aí, com isso, vocês conseguem montar o processo em si. Tá? Então, aqui, olha, eu tenho desenhozinhos. Hoje a gente vai conversar sobre esses desenhos, mas são desenhos, tá, que têm uma representação de tanque, representação. Isso daqui eu acho que é um sedimentador, eu acho, tá? Na verdade, é um floculador. Tá? Olha aqui, isso daqui é um pressurizador. E cada um desses equipamentos tem um objetivo dentro desse processo aqui. Professor, professor, que processo é esse? Olha, de fato, eu peguei de uma forma descarada daquele nosso amigo, daquele nosso guru chamado Google. Provavelmente isso daqui é um processo de floculação para fazer tratamento de água, tá? Os detalhes dele, não sei, não sei. Mas o que eu sei é que a estrutura na qual ele está montado, porque eu tenho essas bombas aqui, porque eu tenho esse tanque aqui, tudo isso foi pensado com os conceitos que vocês vão ver aqui dentro dessa matéria, e os cálculos industriais depois são todos conectados na disciplina de engenharia de processos. Tá bom? Então, no fundo, no fundo, o que que significa essa engenharia de processos? A gente vai ver o acoplamento, eu vou usar essa palavra, ótimo, entre os diferentes equipamentos, montando o que a gente vai chamar de fluxograma de processo. Mas, além disso, o que que é interessante, né? Você precisa saber também, pronto, aqui está batendo ali a janela. Você precisa saber também quanto de dinheiro entra no bolso. E, portanto, você precisa calcular o planejamento financeiro disso, planejamento econômico. E vocês têm uma disciplina, sim, para fazer isso. Eu não lembro se é a primeira ou a segunda, mas eu acho que é essa daqui. Vamos dar uma olhadinha lá. Oitavo período, exatamente. Planejamento e avaliação de projetos. No caso aqui, avaliação é planejamento e avaliação econômica. Então, vocês têm sim, dentro da grade, uma disciplina completamente voltada para todos os cálculos financeiros. Vai dar grana? Quanto tempo vai levar para ter um retorno financeiro? Tudo isso daí tem que ser contabilizado. Quanto custa eu comprar um trocador de calor, um reator? Às vezes eu posso até comprar usado de outras indústrias. Pô, é mais barato, né? Enfim, quanto tempo tem de uso? Tudo isso daí é calculado e apresentado para vocês em EQE 486. Tá? Essa aqui é uma disciplina comum a todos os cursos da Escola de Química. E por fim, eu vou voltar para cá só para marcar. Vocês também têm que entender toda a logística de funcionamento do material humano, ou seja, os funcionários. Bom, vocês sabem que existem funcionários que operam determinados equipamentos, que projetam determinados equipamentos,
e você precisa aprender a administração disso. E, portanto, essa é a disciplina que mostra isso para vocês: administração e organização industrial. Então, é uma disciplina de administração mesmo, tá? De empresas, tem um foco empresarial, mas é muito mais voltado ao âmbito industrial, né? Faz todo sentido. Faz todo sentido. Além dessas disciplinas, perdão, antes de finalizar isso, eu gostaria de saber se vocês têm alguma dúvida, algum comentário sobre esse tópico, sobre as disciplinas em si. Felicidade, sorriso no rosto de todo mundo. Show. Além dessas disciplinas que eu mencionei aqui em cima, que tem um foco muito mais voltado à engenharia, o acoplamento entre os equipamentos, existem disciplinas que também olham o processo como um todo. E nesse caso, tem uma disciplina, na verdade, é uma disciplina, chamada controle e instrumentação, que é onde vocês veem como automatizar e controlar o seu processo de modo a ter o melhor produto possível, produto final possível, né? Essa disciplina é que é a 487, ela está no oitavo período também. Vamos procurar onde que ela está. Aqui. Controle de instrumentação de processos, tá bom? Uma dica que eu deixo, tá? Para você entender bem o que efetivo e como o controle é calculado, vocês vão precisar utilizar conceitos que são dados aqui, tá? Na disciplina de modelagem. Então, deixa marcado aí no caderninho de vocês. Apesar de não ter uma setinha aqui, eu estou dizendo agora. Vão existir conceitos aqui que vão te ajudar bastante nessa disciplina. Conceitos matemáticos em como interpretar o equacionamento de um processo, tá? Para depois você conseguir controlar. Então, deixo esse hashtag, fica a dica para vocês. Além disso, tem toda a questão industrial. E eu preciso pensar na segurança industrial. Considerando o processo como um todo, eu até posso analisar os equipamentos em separado, mas a visão geral ela vem quando eu olho o processo como um todo e fico pensando: caraca, será que esse tanque aqui, será que ele pode explodir? Será que o material que está aqui dentro é tóxico? Será que é poluente? E se vazar? Então, são considerações, eu vou usar essa palavra, tá? Mitigadoras. Ou seja, deu algum problema, vamos tentar diminuir os danos. É uma das linhas de segurança de processos. E você vai fazendo isso, analisando cada um dos processos, analisa onde estão as maiores probabilidades de ter algum problema. Então, isso daí vocês veem lá na disciplina de segurança. É uma disciplina de nono período. Tá aqui ela. Tá, nono período. E também tem uma disciplina de análise. Eu acho até que ela está um pouquinho atrelada com a disciplina de segurança. Eu nem tinha nem pensado ainda dessa maneira. Então, esse meu pensamento é inédito para vocês. Porque muitas das coisas que você estuda aqui, né? Essa daqui é a chamada Engenharia do Meio Ambiente, essa disciplina, né? Que é 485, é que é B, perdão, 485. E ela trata muito, por exemplo, resíduos sólidos. Como eu vou descartar? Como eu vou tratar? E liberação de gases no ambiente. Pô, existe toda uma parte de legislação em relação a isso. E se tiver liberação de gás no ambiente, pô, bem ou mal, a segurança industrial também dá um tratamento mais aplicado. E a engenharia de meio ambiente, essa última disciplina, também trata de efluentes líquidos, ou seja, liberação em rios, lagoas, o que que vai acabar acontecendo com esse rio, com essa lagoa, dependendo da concentração que chegar a ser liberada. Eu não cheguei a mostrar, mas ela está aqui. Tá, período de engenharia do meio ambiente. Está aqui.
Tá bom? Beleza. Isso daqui, na verdade, finaliza esse tópico sobre concepção de projeto de processos industriais, sobre essa linha aqui. Eu gostaria de saber se vocês têm alguma dúvida, algum comentário, algo que vocês queiram. Todo mundo tranquilo? Tá bom? Segunda pergunta que eu faço, todo mundo ainda consegue ouvir tranquilo? A aula está fluindo bem? A internet? Sim, senhor. Show. Assim funciona. Sim. Show, show. Beleza. Ok. Então, vou pegar aqui, fechar essas duas carinhas, porque eles não me interessam mais. E agora eu estou utilizando o slide sobre fluxogramas de processo. Então, agora a gente vai entrar nesse tópico. Tá? Vamos conversar sobre os fluxogramas de processo. No slide anterior, vocês viram que na engenharia de processos, cara, tem que juntar todo mundo. E agora a gente precisa entender como isso é feito, como organizar e as diferentes formas de representar esses fluxogramas. Então, a gente vai ter uma breve introdução, se bem que nem é tão breve assim, mas a gente vai ter uma introdução sobre o que são os fluxogramas, os grandes objetivos deles. A gente vai tratar, na verdade, vai dar um detalhamento maior sobre os diagramas que. Os fluxogramas que a gente mais utiliza, e depois a gente vai aprender um programa. Na verdade, vocês vão ver que o programa é bem simples. Eu vou mostrar assim, o uso bem basicão mesmo, e vocês vão ver que é bem tranquilo mesmo gerar os fluxogramas. Então a gente vai conversar sobre alguns programas que tem, eu vou escolher um. Ok. Introdução. Então, o grande objetivo de montar um fluxograma é porque eu preciso estruturar um processo industrial. Vocês viram que na concepção de um processo, as ideias elas podem ser organizadas utilizando o diagrama de Cebola, partindo da camada mais interna, que é o processo de transformação da matéria-prima, considerando um processo químico, né, até um produto. Note que a matéria-prima pode ser que já venha, né, seja alimentado ao processo nas especificações para o reator químico ou não. E o produto final, que sai do reator, pode ser que tenha reações em paralelo, pode ser que tenha impureza, pode ser que não esteja ainda legal para ser mandada para venda, né? Então, com isso, você tem a camada seguinte, que são os equipamentos de separação, os processos de separação, que tentam purificar, melhorar a característica da reação, ou a característica da matéria-prima no final. E depois disso, vocês têm os equipamentos térmicos, vocês têm tratamento de efluentes, mas no fundo, no fundo, o que que a gente vê daqui? Do 1 até o 4 são camadas que pensam em determinados tipos de equipamentos. Os equipamentos têm um determinado propósito. E a gente precisa agora relacionar as camadas dessa cebola aqui. Então, qual é a ideia, né, por trás disso? Isso daí veio em 1921, tá? Ou seja, 100 anos de aniversário da primeira concepção de um gráfico chamado fluxo de processo. Isso daí foi, né, idealizado por esse maluquinho aqui, o Frank Gilbert. E hoje a gente chama de fluxograma de processo. E o que que significa isso na prática, né? Definir determinados símbolos e determinadas notações que descrevem esse processo. Então, repara o seguinte, aqui nesse desenho, eu já tenho algumas especificações de símbolos, de simbologias. Nos slides passados, eu até cheguei a colocar alguns símbolos, mas não cheguei a destacar para vocês que aquela simbologia representava um equipamento.
Mas é isso, é isso. Aqui, olha, por exemplo, esse símbolozinho que está aqui é de trocador de calor. Esse daqui é de uma coluna de destilação. Esse daqui, caramba, é qualquer coisa. E tudo vai fazer sentido da maneira como você vai organizar e as notações que você vai utilizar para descrever o fluxograma. No fundo, no fundo, organizando a sequência, qual vai ser o primeiro, qual vai ser o segundo e assim por diante, você vai ter streams, corrente, tá bom? Então são as correntes, as tubulações, né, de entrada, e você vai ter as tubulações, as correntes de saída. Então essa daí é uma notação que a gente vai utilizar. Corrente de alimentação, de saída, e as correntes de processo. Beleza. Vamos dar uma olhadinha nesse cara aqui, nesse desenho. Esse desenho, na verdade, ele está bem interessante. Eu não sei o que que é, tá? Eu estou batendo o olho nele e vamos tentar entender o significado dele. Vamos ver se vocês conseguem pegar a ideia, tá? Vocês conseguem olhar para o desenho, tá, e me dizer qual é a matéria-prima desse cara? O que que ele vai querer tratar dentro desses desenhos todos que tem aqui? Isso é uma pergunta. Que pede, Marte? Água? Água? Deixa eu ver se eu consigo pegar aonde você. De onde veio essa proposta? Foi de onde? Qual setinha? É porque assim, ele também tá tratando lama e essas coisas, aí eu pensei que poderia ser água, vindo de Sim, rios, alguma coisa. você está falando Pode ser daqui, né? óleo? Daqui. Sim, óleo. Mas. Porque tá entrando óleo ali em cima. Aí resfria, né? Tem essa Isso. coisa toda, emulsifica. Isso. A jogada toda aqui é olhar aqui em cima. Na verdade, não em cima, né? Porque pode vir de qualquer lugar. Mas você olha os carinhas que entram. E o que que significa óleo cru? Óleo cru é aquele bagulho que chegou lá do fundo do mar. Aqui eles já devem ter tirado areia, tá? Porque eu não estou vendo nenhum separador de sólido. Tá? Pelo menos eu não vi, tá? Então, esse cara daqui deve ser um material que tem o óleo. Opa! É que a minha cadeira aqui tá ruinzinha, tá? Estou todo torto para poder escrever. Mais água. Beleza. Isso daqui em sua essência, tá? Pode até ter gás, tá? Vamos ver, tá? Conforme a gente vai andando aqui, a gente vai ver se tem o gás, tá? Mas então tem o óleo cru, tá? Vai ter tratamento de água? Vai. Certamente vai ter. Eu acho que foi a Morgana que colocou isso, mas o grande ponto é que o que está entrando é o óleo mais água. São os dois carinhos, tá bom? Então, olha sempre setinha que entra no processo. E aí eu vou começar a identificar equipamentos. E olha só o que já começou. Ó, esse desenho aqui, ele tem um nome. O maluquinho que fez esse diagrama aqui já disse, olha, isso daqui, pump, é bomba. Tá? E é uma bomba centrífuga. Bomba centrífuga é aplicada, e eu estou dizendo para vocês, tá? Não tem como vocês tirarem isso daí da cabeça. Mas bomba centrífuga é aplicada para mistura líquida. Então, já estou apostando aqui, não vai ter gás aqui não. Então, aqui é uma etapa que o cara já tirou o gás da mistura de óleo que ele tira lá do fundo do mar. A areia ele também já deve ter tirado, senão ia quebrar essa bomba aqui, tá? E aí, as próprias setinhas, elas começam a me organizar. Eu consigo perceber de cara que esse cara vai vir para cá. Pô, professor, tá entrando uma setinha aqui, que parada é essa? Calma, calma. Vamos olhar o principal caminho.
Depois a gente olha as voltas. Essa é a melhor estratégia, para a gente não se perder. E aí, estou chegando aqui, beleza. Olha só. O que é mesmo esse cara daqui? Esse desenho? Eu falei agora há pouco. É o quê? Começando com trocar, terminando com dor. De quê? Trocador de calor. Perfeito. Então, repara que nesse processo aqui, ele efetivamente, né, o processo vai precisar ter algum tratamento para facilitar etapas posteriores. Tá? Que etapas são essas? No fundo, eu não sei, não. Tá? Mas eu tô vendo, pô, legal aí, ó. Tem dois trocadores de calor aqui. E o cara tá chamando esses dois trocadores, né, de trem, né? Não é porque é mineiro, não, né? Esse trem. Não, não, não. É porque ele tá dando um tratamento de choque, tá? Para facilitar o próximo processo. Então, o que que ele tem aqui? Ele tem um agente emulsificante. Então, repara, né? Só estou seguindo certinho. Chegou aqui. Aí eu vejo aqui, pô, um tratamento emulsificante. E por quê? O que que o cara vai querer fazer isso? No fundo, no fundo, ele vai querer separar a água do óleo. Tá? Sal, quando tem sal no óleo, tá? Isso daí vai dar um problema muito grande para qualquer motor que vá queimar combustível. Tá? Isso daí eu não quero. E o que que eu vou tentar montar nesse agente emulsificante aqui, né? Enfim, device, né? Nesse equipamento de emulsificação. Eu quero tentar criar gotinhas de água no óleo. Esse é o primeiro ponto. E aí você para para pensar, poxa, mas por que eu estou querendo fazer isso? Alguém tem alguma ideia? Absorveu o sal? Perfeito. Perfeito. Caraca, porque eu sei que quanto mais gotinhas eu tiver, tá, maior vai ser a área interfacial. Vamos pensar aqui, vamos pensar, vamos pensar, vamos pensar. Vamos botar um copo aqui, tá? Aqui em cima tem óleo. Aqui embaixo tem água, tá? E eu sei que eu estou querendo retirar o máximo possível de sal, tá? E para isso, é do óleo, né, no caso. E para isso, como eu vou conseguir fazer esse processo? Eu preciso que a água seja aquele maluco, né, seja a espécie química, consiga reter esse cara, tá? Mas para conseguir reter o sal, eu preciso de uma área de contato. Que área de contato é essa se eu colocar num copo, tá? Aonde todo o óleo está aqui em cima e toda a água está aqui embaixo? Qual é a área de contato? Só esse contatozinho que tem aqui. Merreca, merreca. Agora faz o seguinte: pega esse treco e bota várias gotinhas, gotinha mesmo, pequenininha. Eu vou ter gotinhas de óleo, mas é tanta gotinha, e você pode fazer o cálculo, hein? Pode fazer o cálculo, vai estar espalhado. Muita gotinha. Calcula a área. Você vai ver que com 1 milhão de gotinhas, é muito mais área. Muito mais área. Para poder realizar o processo de troca. E a água, dá a possibilidade da água receber esse sal. Sacaram a ideia? Só pode repetir de novo, professor. Claro, claro. Concorda comigo que não existe nenhuma magia. Tá? Se eu tenho aqui, ó,
Aqui em cima é óleo. O óleo pode ter um pouco de sal, tá? Tem sal aqui nesse treco. Embaixo é água. Eu quero que a água consiga reter esse sal. É isso que eu quero, tá? Pô, peraí. Qual vai ser o único caminho possível para transferir o sal que está no óleo para a água? A interface que tem aqui. Até aqui, foi? Foi. Beleza. Então, o que que eu vou querer fazer? Olha, eu vou tentar fazer várias gotinhas. Ao invés de ser um óleo, tá? Bem segregado, bem dividido, ó, vou misturar essa parada. Seria como se você ficasse, só que, pô, na indústria tu não vai fazer isso. Não vai ter um cara com uma coqueteleira, tá? Misturando lá, fazendo um drink de óleo e água, tá? Não vai ter. Tá? Então você tem um equipamento que faz isso. Um agente emulsificante, tá? Para tentar transformar esse óleo em várias gotinhas de óleo. Poderia ser a água, na verdade, o contrário também, tá? Não importa. O que importa é que, se você somar agora a área de troca de 1 milhão de gotinhas, e olha que 1 milhão é pouco, hein? 2 milhões de gotinhas, a interface de contato agora do óleo-água vai ser muito maior do que essa área que tinha aqui. Então, o agente emulsificante que tem aqui é justamente para tentar aumentar a área de troca, a área de conexão, né, entre o óleo e a água. Sacou a ideia? Saquei, saquei. Sacou? Beleza. Perfeito. Mas, professor, Então, diga. mas só uma pergunta. Acho que não funciona, mas o método de aquecimento também funcionaria? Só que, exemplo, Aquecer? eu aquecer o óleo. Não. Não, isso daí eu vou apostar, tá? Porque eu não mexo mais há muito tempo, tá? Eu vi isso daí há muito tempo atrás. Mas minha aposta é que, ah, tá certo. Para esse moço aqui ter um comportamento melhor na emulsificação, você precisa ter uma temperatura especificada na entrada. E para isso, esses trocadores de calor aqui, eles devem ser utilizados para conseguir fazer o ajuste fino da temperatura que vai entrar aqui. Tá? E aqui são dois trocadores. Tá? Eu vou apostar, tá? Mas eu devo estar errado, tá? Nessa daí. Eu acho que os dois, eles têm a tendência a o primeiro, ele resfria bastante, tá? E o outro é o ajuste fino da temperatura, tá? Porque quando você resfria bastante o óleo, ele tem uma característica diferente, tá? Que vai facilitar depois a formação de gotinha e assim por diante, tá? Por isso que ele chama de trem, tá? Eu acho que um é tenta dar aí um choque térmico mesmo para tentar formar as gotinhas, favorecer a formação das gotinhas, e o outro é tentar ajustar essa temperatura. Mas eu posso estar bem errado aqui, tá? Então peço desculpas, tá? Eu comentei lá no início da disciplina, tem muita coisa, tá? Dentro da área de engenharia de processos, no caso, de cálculo de processos, que eu ainda não pego, tá? Porque a minha área é completamente diferente. Minha área do dia a dia, né? Mas é uma aposta, tá? Eu até acho que se você buscar isso daqui no Google, você vai encontrar. Beleza? Beleza. Show. E aí, o que que aconteceu? Depois que passou pelo emulsificador, olha só. Esse cara veio para um equipamento chamado dessalgador. O que que é dessalgador? Justamente o momento que você efetivamente consegue propiciar, fazer com que o sal que tem no óleo consiga ser transferido melhor para a água, tá? E é por isso que depois você tem aqui, né, as separações e tal. Então, você tira o óleo
aqui por cima. Ele faz um novo tratamento de calor aqui, porque ele vai para uma fornalha, tá? Talvez seja uma das etapas de. Acho até que eu já sei o que que é. Agora que eu peguei aqui, epa, já sei até o que que é. Vou explicar, vou explicar. Tá? E aqui por baixo, tá? Ele vai tirar a água, tá? Com qualquer resíduo que tenha. Então, se tiver água com sal, tá? Bastante sal, esse cara vai sair aqui por baixo, tá bom? Sai, mosca. E aí você tem. Agora eu estou pensando, tá, no processo como um todo. Por quê? Porque agora você começa a perceber que existe linhas no processo que voltam. Que voltam. E que saem do teu processo. O que que significa isso daqui? Tá? Depois que passa pelo equipamento, o equipamento pode ser. Tá? Normalmente é que ele tem um comportamento melhor se você conseguir realizar ajustes finos. O que que significa ajustes finos? Quer ver? Olha só. Aqui, olha, eu falei para vocês que sai água, tá? Água com sal. Água com sal, água com sal. Vai passar por um trocador de calor. Legal, tudo bem. Mas repara que ele volta. E ele realimenta o processo em determinadas ocasiões, tá? Em determinados pontos. Pô, por que isso? Por quê? Porque talvez, depende do processo, essa temperatura aqui, pô, aí ela seja favorável para conseguir melhorar a troca térmica que tem aqui nesse equipamento. Pô, legal. Essa é a primeira coisa. O outro motivo é que você consiga colocar um pouco mais de água, tá, dentro do teu processo, tá, e isso favoreça a emulsificação. Ou seja, talvez a água que tem a proporção entre óleo e água que vem do óleo cru talvez não seja a melhor vida para o agente emulsificante, não. Para o equipamento de emulsificação. O que que eu vou fazer, então? Eu vou fazer ajuste fino, galera. Eu vou pegar um pouco da água que saiu, né, do próprio equipamento de salvação e eu vou alimentar aqui. Seja para ajuste de temperatura, seja para característica de um determinado equipamento. Isso acontece muito, muito mesmo. Vocês vão perceber, quando a gente falar de coluna de destilação, vocês vão ver que eu vou dar um exemplo até mais aplicado à química do processo, no caso, à físico-química do processo. Mas isso acontece bastante, tá bom? Bem, no fundo, até mesmo para dessalgador, olha, ela se comporta melhor se ela tiver uma proporção diferente. Bota mais água dentro da dessalgadora, talvez ela tenha, né, uma característica melhor no processo de separação. Eu já identifiquei qual é esse processo aqui. Tá? Esse processo, o que acontece? Uma indústria precisa de energia para funcionar, né? E, em especial, indústrias que de óleo e gás têm uma parcela do óleo cru utilizada para fazer com que a indústria funcione, né? E como é que você faz isso? Você queima o óleo. Você queima. E o que que eu falei para vocês lá no início? Pô, motores a combustão, pô, aí, não funcionam bem quando o óleo tem sal, tá? Dá incrustação, é uma porcaria. Então, o que que foi feito? Esse processo aqui é o processo que vai gerar, vai queimar o óleo, vai levar o óleo para uma fornalha para poder, né, fazer com que a indústria tenha energia para funcionar. Tá? E toda a água que sai desse processo aqui vai ser tratada por um efluente, tá? Ou uma água que eles chamam de água de lavagem. É uma água que pode ser utilizada para
lavar um equipamento, não é lavar como vocês conhecem, então é um pouquinho diferente, mas ela pode ser utilizada em outras etapas do teu processo, tá? Ok, conversamos sobre o fluxograma. No fundo, olha só o quanto a gente tirou, tá? Lógico, eu já tenho mais anos de estrada aí que vocês. Pô, e é verdade, eu não lembrava o objetivo desse fluxograma aqui. Mas eu fui olhando, fui vendo, pô, caraca, e olha, o objetivo é queimar o óleo para você conseguir alimentar de energia a própria indústria. Ou seja, o fluxograma, no fundo, no fundo, é uma documentação. É a documentação do processo, ou pelo menos uma etapa do processo. Então, olha só. O propósito desse cara todo foi documentar. Documentou, tá? Repara que se você precisar ativar uma outra indústria que também tenha óleo cru em condições semelhantes, você pode simplesmente pegar um processo que já está documentado, olhar lá, pô, maneiro aí, ó, já sei como faz. E eu já sei até que com esse processo que tem aqui, tá, que está tudo aqui, o óleo que vai sair aqui em cima, ele vai ficar muito bom para ser queimado e gerar energia para mim. Ou seja, eu estou mantendo a qualidade para um determinado fim. Outra coisa que é interessante é para treinamento interno. Pô, você contrata, no caso a indústria contrata um funcionário novo, o cara tem que saber como é o funcionamento global, mesmo que ele vá trabalhar apenas na operação da bomba, na operação dos trocadores de calor, do agente emulsificador, do agente não, do equipamento de emulsificação. Ele tem que saber. Pô, vai que, né, você tem uma má performance desse equipamento aqui que vai mudar a especificação da alimentação, da vazão, e, portanto, todo o processo vai ser comprometido. Então, a galerinha tem que saber, né? Tem que ter um treinamento interno para isso. Outra coisa legal é que, uma vez documentado num fluxograma, padronizou, tá? Padronizou as etapas do processo. Isso daí vai te dar o quê? Na verdade, seguindo a mesma ideia que eu falei antes. Estou fazendo uma nova planta química. Pô, legal. Eu já tenho a documentação completa sobre como vai funcionar a ordem dos equipamentos, a especificação toda, tá? Além disso, você ter o desenho, do fluxograma, você pode estudar. E aí você pode perceber, pô, caramba, eu vi na revista do engenheiro, da engenheira, mensal lá, né, vez de comprar, enfim, tem as revistas de engenheiro, da engenheira. Mas você vê, pô, caraca, saiu aí um equipamento novo e que talvez me dê um ganho. Pô, maneiro, maneiro. Será que eu consigo colocar em linha? Será? Agora mesmo, a Petrobras está pedindo, né, para a gente, dentro de um projeto de pesquisa, incluir um novo equipamento numa linha já existente. E eles não sabem se vai funcionar ou não. Então, a gente tem o fluxograma e, pô, a gente vai ter que ver qual é o comportamento do processo, incluindo esse novo equipamento. Ver, né? Como é que vai ficar. Então, dá para estudar e analisar esse processo. Isso também é interessante, vocês vão perceber, tá? Quando estiverem no mercado de trabalho, são folhas enormes, são desenhos enormes, desenhados no computador ou desenhados impressos mesmo, mas é a partir desses desenhos que você vai conseguir conversar com os seus colegas de trabalho. Tá? Então, vocês vão poder colaborar dentro da área de engenharia de processos, né? Com base nos fluxogramas. Ok, tá. Esse fluxograma, ele não está perfeito, não.
Tá? E eu quero mostrar para vocês o que caracteriza mesmo o fluxograma. Mas eu vou botar para vocês um fluxograma que é o mais utilizado. Tá? É a categoria fluxograma de processo de produção. Já já vocês vão ver que existem outros tipos de fluxograma, mas a gente vai ver agora o fluxograma de processo de produção. A sigla é PFD, tá? Process Flow Diagram. E você pode organizar o fluxograma, o PFD, de diferentes maneiras, mas existe aqueles pontos que você tem que prestar atenção que são de praxe. Então, como tudo depende do que você vai querer montar, do que você vai querer mostrar dentro do fluxograma, eu vou usar idealmente, tá bom? Então, o PFD idealmente, o que que ele tem que mostrar? Tubulação do processo. Note que aqui a tubulação para mim não significa tamanho do duto, comprimento do duto. Ele tem que primordialmente me dizer para onde o material está indo. E isso, esse fluxograma aqui está me mostrando, são as setinhas. Então, com as setinhas eu consigo perceber, daqui para cá, esse cara está me trazendo, tem uma divisão de corrente aqui, ele está me trazendo para cá. Então, isso daí é importante. Tá? Idealmente tem que ter. Eu não consigo nem visualizar um PFD sem esse tópico. Tá? Então, isso daí é bem primordial. A outra coisa é identificar os equipamentos. Tá? E como é que você pode identificar? Existem algumas metodologias. Uma delas é você colocar o nome, que é essa segunda aqui. Tá? Olha só. Esse cara daqui colocou o nome. Então, a metodologia que esse PFD aqui utilizou foi sempre depois de um equipamento, você coloca o nome dele. Legal. Isso daí é uma das metodologias. Além disso, ele está utilizando os símbolos também. Eu falei para vocês, símbolo de trocador de calor. Tá aqui, ó. Já adianto para vocês, símbolo de bomba. Tá aqui. No caso, bomba centrífuga. Aqui, outra aqui. Isso aqui também é uma bomba centrífuga. Então, foi utilizado aqui também. Dessalgadora, eu vou te dizer que não sei se é desse jeito aqui, tá? Talvez seja, talvez não. Tá? Mas, no fundo, no fundo, pode ser que ele tenha feito uma simplificação aqui. Mas, em geral, tá? Consigo ver os trocadores. Esse daqui sim deve ser o desenho de um símbolo, né? De um emulsificador. E no final, eu tenho também os códigos de identificação. O que que significa esses códigos de identificação? Eles não estão apresentados aqui. Esses códigos, eu tenho uns outros exemplos que vão mostrar os códigos de identificação. Aqui, às vezes ele fica um pouco poluindo, tá? O desenho, então é uma escolha. Mas, enfim, tá? São códigozinhos, já já vou mostrar para vocês. Outra coisa que o PFD deve mostrar são válvulas. Tá? Válvulas que afetam o processo. Repara o seguinte, como é um desenho de uma válvula? Normalmente, é uma gravatinha borboleta. E aqui tem como se fosse uma torneirinha, tá, gente? Aqui é onde você iria lá na torneira do banheiro e giraria, tá, a válvula. O que que aconteceu nesse caso? Tá? Nesse PFD aqui, ninguém colocou nada disso. Tá? Então foi escolha da pessoa que desenhou. Tá? O cara não quis colocar. Já já vou mostrar outro desenho que aparece. Tá? Outra coisa que é interessante e é importante colocar nos PFDs, a interconexão com outros processos, com outros sistemas. O que que acontece com esse carinha em específico que está na tela de vocês, esse processozinho? No fundo, no fundo, é
um subprocesso, um pedacinho da planta. Eu nem sei o grande objetivo dessa planta, mas eu sei que ela vai querer gerar óleo, e ela está me dizendo o seguinte, tá? E aqui está a interconexão com outros sistemas. Aqui, olha, ele está me dizendo que esse óleo vai para uma fornalha. O que que vai acontecer? É batata, vai acontecer isso. Se agora você parasse e ficasse, poxa, mas como é o processo de queima? Você teria um PFD, que teria, né? Óleo vindo da dessalgadora, ou óleo pronto para a fornalha. Tá? Ou seja, esse óleo vindo indo para a fornalha, né? Óleo vindo da dessalgadora, teria todo um esquema de setinhas, o desenho da fornalha, é todo um PFD só para ele. Mas o que que esse cara daqui está dizendo? Olha, se você quiser olhar um processo, olha para a fornalha, tá? Para onde esse óleo vai. E aí você buscaria lá, né, nos papéis, nos arquivos, o fluxograma de óleo de fornalha. Outra coisa que você pode ver, está dito aqui, está escrito. Sempre que existir dentro do processo, o processo de lavagem, né, uma etapa de lavagem de equipamento, de material, de alguma coisa, olha de onde vai vir essa água. Você vai ver. Pô, tá vindo daqui, pô, legal, maneiro. Tá? Então você tem. É essa daqui que é a ideia de interconexão com outros sistemas. Tá bom? Todo mundo pegou essa ideia? Eu não gostei muito da forma como esse maluco aqui colocou essa interconexão aqui entre sistemas. Chegar e dizer, ah, não, óleo cru. Pô, não tá me dizendo de onde vem. Tá? Isso daí deve ter vindo de algum lugar. Então, repara como tudo depende do autor do fluxograma. Todo mundo pegou a ideia? Show? Tá. Ainda tem o desenho do que a gente chama de linhas de bypass e linha de reciclo. Bypass são linhas que podem passar um determinado processo. Aqui nesse caso eu não tenho nenhuma linha de bypass, eu tenho linhas de reciclo. E são essas aqui, olha. Eu estou voltando e alimentando. Tá? Isso daí é o que a gente chama de linhas de reciclo. Bypass seria, por exemplo, eu não vejo muita aplicação nesse caso, mas seria se eu tivesse, sei lá, uma saída aqui e eu conseguisse alimentar diretamente aqui. Eu ia bypassar, eu ia passar por cima de todos esses equipamentos aqui e ia conseguir pegar um pouco desse material e trazer direto para cá. Tá bom? Não vejo aplicação para esse caso. Mas enfim, essa daí que é a ideia. E a outra coisa que é muito interessante, e esse processo aqui também não mostrou, é a composição dos fluidos e as condições de operação. Qual é a temperatura e pressão de cada equipamento, o que que está entrando no equipamento, o que que você espera que saia do equipamento. Esse PFD aqui também mostrou. Beleza. Idealmente, esse daí é o mundo ideal. Tá? Fica um pouco poluído, mas é muito melhor para ler. Quero saber se existem dúvidas. Outra coisa que eu quero saber se existem dúvidas. Todo mundo conseguiu visualizar que para uma super hiper planta de um processo completo, você tem vários mini fluxogramas, assim como você também pode ter um super gigante fluxograma com tudo que tem lá dentro. Mas você pode selecionar partezinhas. Todo mundo pegou essa ideia? Sim? Sim. Show. E tudo vai depender do quanto você vai querer simplificar os desenhos. Então, seguindo aí um outro exemplo de PFD. Nesse caso, o que que foi feito? Eu tenho a simbologia para identificar os equipamentos. Então, isso daqui é um desenho de um determinado tipo de equipamento, não vou falar agora, já já eu falo. Isso daqui é um tipo de armazenamento, forma de armazenar. Isso daqui
é um tipo de condensador, tá? Então, os desenhos, a simbologia, de longe eu bato o olho hoje, pô, legal, sei o que isso daqui significa. É, mas além disso, o cara que fez esse fluxograma, ele também quis colocar o nome dos equipamentos, né? Então, por exemplo, aqui, olha, isso daqui é o desenho de um reator. Então, isso daqui é um reator químico. E é um reator com um determinado leito, tá? Tem um local onde talvez o catalisador consiga agir melhor, alguma coisa assim. E a outra coisa é que ele precisa de um tipo de aquecimento ou um tipo de resfriamento. Ou seja, para esse cara funcionar, ele precisa de troca de calor. E olha o que tem aqui. Ele está me falando que tem uma corrente de vapor que está entrando nessa região aqui, né, onde efetivamente acontece a reação, e está saindo com algo condensado. Provavelmente deve ser água, né? Ou seja, vapor quente entra, aquece o reator. E saiu condensado, mais frio. Tá? O que mais tem aqui, né? Eu tenho também. Vamos olhar o que que está alimentando o reator. Eu tenho esse. Isso aqui pode ser um barril, pode ser um tanque, tá? Mas que tem o solvente. Esse solvente talvez seja necessário para a reação, tá? Não sei te responder. E aqui tem o material cru, tá? O material, a matéria-prima do processo também está sendo alimentado aqui. E ele também tem drum. Você sabe o que é drum? Tambor. Tambor. Então, é como se fossem uns grandes tambores, tá? Onde você tira o catalisador. Então, você tira aqui o catalisador e injeta dentro do reator. Esse pessoal, note que eu não sei nada desse processo, tá? Eu não sei nada. Eu tô olhando. Esse tópico até específico, tá? Se eu disser, pô, não sei nada, até que eu sei, tá? Porque eu dei no período passado essa aula. Mas no período passado eu não lembrava disso. Mas se você olhar para esse reator aqui, tem algumas coisas que você consegue tirar. Quer ver? A reação que vai acontecer aqui, você acha que vai ter, tudo aqui vai ser produto líquido ou vai ter produto gasoso? O que que vocês acham? Olhando para o desenho. Tudo que envolve o sistema do primeiro reator. O que vocês acham? Não acham nada? Nada, nada? Pergunta. Nada, nada? Olha só o que tem aqui em cima. Olha só. Esse cara daí é um sistema que precisa tirar. Ele chama de vent, tá? É algo gasoso de dentro do reator. Então, é muito, mas muito provável que dentro desse reator aqui tem algo que vai sair por cima, tá? Que é material gasoso. Beleza? E por baixo deve ser líquido mesmo. Exatamente. Vai sair um líquido, tá? Que deve ter aí algumas coisas. Enfim, aí depois ele tem aqui um outro tipo de. Aqui já não é mais um sistema de reação. Reparem o cuidado que tem que ter. Isso daqui é só um separador. Ô, professor, e por que que tem esse desenho? Porque esse desenho aqui ele pode ter um significado diferente dependendo do tipo de. Se é processo unitário, se é operação unitária. Então, esse cara daqui é um separador, tá? Um recheio. Esse cara daqui também é um separador. E por isso que é importante ter um nome
do equipamento, tá? No fim, do lado, para você conseguir identificar melhor, tá? Porque os desenhos, e eu vou falar, hein? Eu vou mostrar para vocês. É desenho pra caramba, tá? Tem uns que você fica, caraca, que é isso? E aí, por isso você precisa ter um outro tipo de identificação melhor. É, isso daqui é uma coluna, é uma condensadora. Aqui é um condensador. Então, você tem várias possibilidades aqui dentro. O que eu quero destacar para vocês, para esse fluxograma? Qual o objetivo dele? Na verdade, eu não estou tão preocupado. Eu estou mais preocupado em interpretar desenhos. E o que eu quero ver agora é, olha, de verdade, para mim, o fluxograma ele é simplificado. Por quê? Porque ele não tem os códigos identificadores do equipamento. Ele só tem o nome e a simbologia. Outra coisa que ele não tem as válvulas. E outra coisa que é importante para a gente, aí vocês vão ver ainda mais quando vocês começarem a fazer os cálculos de processos. Não tem as condições de operação. Aí eu quero ter para poder fazer os cálculos e checar se tudo está bem, legal e maneiro aqui. Então, esse cara daqui é simplificado. Vamos dar um passo a mais. Epa, esse daqui já é mais detalhado. Tá? Então repara que esse cara é uma fabricação de aminas, né? E o que que ele tem? Tá? Ele coloca o desenho com a simbologia. Perfeito. Legal. Ele coloca o nome. Legal. Maneiro. Ele coloca aqui, olha, isso daqui é um outro, uma outra simbologia para trocador de calor, tá bom? É isso mesmo, tá? Como você tem a setinha. Aqui, ó, outro trocador de calor. Isso daqui é um tambor. Ele vai chamar de refluxo, tá? O que volta. Aqui é um refervedor, tá? Reboiler, que ele chama. Então, tem os nomes e tem os desenhos. Bomba aqui embaixo. E olha só o que tem. A válvula. O desenho da válvula. Então ele colocou agora o desenho da válvula. Seja para controlar o quanto você vai alimentar o próximo equipamento do teu processo. Seja o quanto você vai querer liberar de gás na parte de cima dessa coluna. A outra coisa legal que tem aqui é a especificação da operação. Então já começa a pensar aqui, pô, legal, olha, ele está me dizendo que essa coluna ela tem uma faixa de temperatura de pressão e ela ainda também tem uma faixa para operação em pressão. Então, pô, já consigo fazer alguns cálculos da físico-química, ver qual é o melhor comportamento. Dependendo da vazão que entra, tá? Aqui embaixo, tá? Qual vai ser a melhor estratégia, qual vai ser a melhor temperatura e pressão de operação. Então, isso tudo aí você consegue calcular dessa forma. Dúvidas? Mistérios, complicações, algo que vocês queiram aprender, ver. Beleza? Tá bom. Vamos complicar mais um pouco. Aqui, o cara já tentou complicar em outro sentido. Tá? Ele foi para o outro lado para conseguir detalhar o processo dele. Repare que esse daqui é um processo típico para produção de lactase. Tá? Então, para quem tem problemas com lactose, né? É como você consegue montar, né, um processo para gerar. Eu não lembro se aqui é gerar a lactase, tá, que é ou é para gerar o leite, tá? Eu não lembro todos os dois. Eu acho que é a produção da lactase, tá? E pô, eu não lembro. Olha como o detalhamento vai ajudar. A única coisa que esse cara daqui não tem é a descrição das válvulas. Então é um fluxograma típico mesmo, tá? E tá, ele é bem interessante, ele é bem completo. Então ele não tem a descrição das válvulas, mas repara o seguinte: aqui eu tenho códigos identificadores,
R01, TK03. Eu tenho códigos identificadores das correntes também. Corrente 1, corrente 2, A3 está aqui, A4. E aí vamos tentar identificar isso dentro das tabelas que estão aqui. Aqui, olha. Ele está me dando, aqui são todos os componentes que fazem parte do processo. E aí eu pergunto a vocês, quer ver, olha, corrente 1. O que que é alimentado a esse processo? Alimentado ao processo como um todo. O que é alimentado ao processo? Olhando a tabela. Corrente 1. Alimentar é fornecer os componentes para que ocorra a Quais são os operação. componentes? Quais são os componentes? Olha para a tabela lá de cima, por favor. Repara. Lactose e sal? Lactose e Muito. sal, né? Perfeito. Não. Perfeito. Além disso, o quê? Aí eu tenho que olhar agora, ó. Eu vou misturar isso nesse R01 aqui. Essa corrente, 2 eu tenho. Não, tenho mais sais e água. Então, no fundo, no fundo, muito provável, esse primeiro cara daqui seja apenas um reator para mistura. Tá? Ele nem deve ter reação em si. Vamos dar uma olhada nele. Aqui, olha. Ele chama de reator, tá? R01. Tá aqui. E eu ainda tenho o custo dele. Esse daqui é o custo estimado. Tá? Então, esse processo aqui é o processo da enzima. Tá? Para quem tem problema com lactose, né, você até pode, né, a pessoa pode tomar essa enzima antes de consumir alimentos que tenham lactose, para não sofrer, né, os efeitos ruins para quem tem alergia ou tem intolerância. Então, esse daqui é o processo para isso, né, para gerar, deve ser a galactose. A lactose. Deve ser. Deve estar num dos produtos finais, ó. 10. Vamos dar uma olhada. 10. Olha, ó. Na verdade, é essa GOS aqui, que é o nome do produto final. GOS é o que mesmo? Deixa eu ver. Está escrito aqui embaixo. Eu nunca ia falar isso. Galacto-oligosacarídeos, tá? Essa daí é o nome do produto final que a pessoa toma, né, para conseguir consumir o alimento que tem a lactose. E aí, olha só. Então, repara que, pô, eu tenho a descrição completa, o que está acontecendo nas correntes, aqui em cima. Eu tenho a descrição do equipamento. Eu tenho, inclusive, detalhamento da operação. Há quanto tempo cada equipamento vai operar? Qual é a capacidade de aquecimento em quilowatt por hora? A temperatura que deve ser cada equipamento? Então, é um detalhamento muito maior. Esse cara daqui deve ser o desenho de um filtro. Deixa eu ver se é. É isso mesmo, já. Uma filtração. J04. E aqui está o custo. Legal, legal, peguei. Deixa eu lembrar o que que é aqui em cima. Deixa eu ver. J07. Ah, ele está tentando fazer uma separação, um processo de separação. Mas é aplicado, por isso que ele tem várias colunas aqui para fazer a separação. Ele faz. Tenho a primeira, ele faz em série, né? Ele primeiro faz aqui, e aí depois esse produto vai entrar aqui, que entra aqui, esse cara vai depois entrar aqui, até sair no produto final. Então, caraca, professor, isso é muito louco. Que parada é essa? Onde eu estou me metendo? Gente, é a primeira vez que vocês estão vendo um negócio desse, com mais detalhes.
Mas, no fundo, no fundo, esse daí é o formato para documentar projetos, processos e como eles vão se comportar. Nesse ponto, eu gostaria de saber se vocês têm alguma dúvida, algo que vocês queiram saber melhor. Tranquilo? De boinhas? Tá bom. O próximo, na verdade, é o outro tipo de descrição de processos industriais. Eu vou segurar, tá, para deixar isso daí para a próxima aula, mas vocês vão ver que agora a gente vai simplificar horrores. Tá? Antes eu desenhava um misturador, aí tem que desenhar desse jeito, hein? Bonito, legal, show de bola. Agora vai ser a lei do preguiçoso. Ao invés de desenhar desse jeito, bota um quadradinho aí que tá bom, bota um retângulo que tá bom. Isso daí são, a gente vai passar a representar os equipamentos como blocos. Mas vai precisar ainda escrever os nomes, né? Para a gente conseguir se entender o que cada uma das coisas significa, cada um dos elementos significa. Mas esse é um assunto que vai ficar para a próxima aula. Show? Dúvidas, dúvidas, dúvidas. Tranquilo? Eu só tenho uma dúvida. Diga. Quando eu falo do fluxograma de um processo, ele fica mais detalhado quando eu ponho menos informação no desenho do processo, é isso? É mais ou menos que eu deveria pensar assim? O fluxograma vai depender da necessidade, do momento. Tá? Quanto mais você pode perceber que esse daqui ele é hiper detalhado. Só que, para não ficar poluído, o cara escolheu. O cara que fez esse equipamento aqui, perdão, esse fluxograma, ele escolheu não colocar as válvulas. Tá? É muito provável que exista outros fluxogramas desse mesmo processo, só para válvula, só para tubulação. Então, para um único processo, provável que tenha o PFD, tenha diagrama de blocos, tenha o diagrama de controle, tenha. E são vários desenhos em separado. E aí você vai separando de acordo com a complexidade que você quer dar. Eu não sei se eu peguei bem a pergunta, se era isso. Não, é porque quando o senhor mostrou vários fluxogramas e botou ele como eles ficam um mais detalhado do que o outro e uma das definições lá da detalhação seria que ficou menos poluído, por exemplo, o segundo não dá nome dos equipamentos, que é mais detalhado do que o primeiro desenho. Não tem o nome dos equipamentos. É por isso que eu fiz essa pergunta. Se eu podia. Um fluxograma mais preciso seria aquele que eu não ponho tanta informação assim no. Um fluxo mesmo, eu só ponho, sei lá, identificação por código dos equipamentos, o processo eu também ponho por códigos. Cara, eu É vou usar a que resposta usual, tá? Depende. Depende. Eu digo o seguinte: quero mostrar para o meu chefe o comportamento global do sistema. Eu mostraria esse daqui. Mostraria algo desse tipo. Tá? Agora, quero conversar internamente com os outros engenheiros sobre a operação do processo, sobre como a coisa está funcionando, o que que entra o quê. Eu usaria um negócio desse tipo. E é muito comum você ter vários fluxogramas com diferentes níveis de detalhamento para o mesmo processo. Por quê? Porque às vezes fica mais fácil. É como. Enfim, os fluxogramas. Tudo vai depender do momento, entendeu? De como você vai querer olhar para o teu problema. Então. Enfim, para mostrar para o meu chefe o funcionamento global, numa reunião, funcionamento global, olha, talvez eu não precise dar todo o detalhamento de operação em si, que é isso que está aqui. Então, isso daqui já deve ser suficiente. Porque a pessoa sabe, pô, passa por um reator, tem uma reação. Pô, passa por um separador, tem uma separação, ora bolas.
Então, com isso, a pessoa consegue entender a linha de raciocínio que o processo está seguindo. Entendi, entendi. Sacou? Então, eu usei a resposta clássica. Depende, depende. Mas, usualmente, você tem fluxograma detalhado, menos detalhado. Você vai ver que os outros vão aparecer aí, eles também têm isso, tá? Tem um de tubulação, tem um de controle, aí onde as válvulas aparecem. Quer ver? Se tiver esse exemplo que está aí, tá? Na tela, mas eu tenho um fluxograma que detalha todas as válvulas e toda a tubulação, de verdade, para que que eu vou ficar colocando válvula nesse desenho de processo aqui? Não, não preciso. Se eu quiser saber de válvula, eu vou lá naquele desenho e pego. Oi? Foi, foi, foi. Show. Beleza. Galera, mais alguma coisa? Nada?